Boa tarde, galerinha. Deus abençoe a tarde de cada um de vocês. Venho aqui nesse vídeo pedir uma ajuda para me comprar uma máquina de lavar, pois não tenho condições de comprar. E um par de muletas para mim de madeira, porque sou deficiente. Aqueles que puderem me ajudar, eu fico muito grato. Meu WhatsApp é DDD 22 997 60 23 41. Ok? Desde já agradeço. Muito obrigada.